O fato de vir fazer ciência foi uma consequência da trajetória da minha vida. Meu nome é João Batista Calixto, eu sou mineiro, nasci no interior de Minas Gerais, nasci no município de Coromandel, numa fazenda. Então eu passei uma infância muito boa, de brincar, de andar a cavalo, de nadar, de fazer brinquedo, de pescar. Vejo que hoje foi muito importante para mim. É uma mente aberta para todas as curiosidades. Eu fui tratado com medicamento de planta a vida toda de criança, não tinha remédio. Quando eu vejo o mar, eu vejo a riqueza, que tem dentro daqueles micro-organismos, tanto de moléculas, tanto de possibilidades, medicamento, produto para agricultura, produto para a saúde. Temos que fazer uma ciência de alta qualidade, mas que tenha um direcionamento para resolver problemas da sociedade também. Eu cheguei aqui em 1976, meus colegas, a maioria também, e nós ajudamos a criar um departamento forte, uma pós-graduação forte, conceito 7 na CAPES, ajudamos a divulgar a universidade. Para eu chegar até aqui, eu sempre estudei em escola pública, alguém pagou por isso. É a minha vez, tem que chegar o momento de eu fazer que outros cheguem também, especialmente esses mais desfavorecidos. Você dá uma oportunidade para uma pessoa talentosa, ele não larga ela mais. Ele vai até o fim, porque nada é para ele difícil, porque a vida é muito difícil para ele. Eu aprendi não ter medo do erro. O erro é parte do aprendizado. Sem ele, não há progresso. No momento que eu tinha um laboratório, no auge da minha carreira, de um dia para outro eu tenho que tomar uma decisão de abandonar tudo aquilo e começar tudo do zero, sabendo os riscos das coisas. Em 2010, por aí, eu fui convidado pelo governo para criar um centro de apoiar o desenvolvimento do medicamento do Brasil na área de pré-clínica. Eu sempre acho que estabilidade é uma coisa horrorosa, porque a estabilidade gera conforto. Conforto não gera nenhum desafio. Por exemplo, se você me perguntasse quantas vezes eu podia ter deixado esse projeto aqui para trás, seria inúmeras vezes. Mas a gente chegou aqui. Eu agradeço os desafios e os problemas. Foram onde eu tive a oportunidade de crescer. Segunda-feira é um dia que eu gosto muito. Segunda de manhã, eu amanheço com uma vontade louca de levantar para vir trabalhar. Sempre assim. Esse reconhecimento do prêmio, como encher um tanque de gasolina, diz agora você está com mais 1.000 quilômetros para rodar pela frente, isso para mim é a sensação que eu tenho.